Fazer a nossa prece, né? Esse é o nosso querido professor Valdeir, já realizando aí a ambientação do nosso estudo. Hoje, exatamente, 3 de outubro de 2022. 3 de outubro é aniversário, né, do professor Allan Kardec. Então, fica aqui a lembrança do grande mestre Denis Arrivai. E hoje nós estamos reunidos para estudarmos a obra Lázaro Redivivo. Nós estamos finalizando o capítulo intitulado O Diabo. O título do capítulo, o capítulo é o item 10. E vamos iniciar fazendo a nossa prece de gratidão. Vamos orar? Amado Mestre Jesus, Divino Amigo, para nós é sempre um motivo de muita alegria, é uma honra termos a oportunidade de estudarmos a doutrina espírita, em particular a obra Lázaro Redivivo. Que nós possamos, amor amado, mergulhar nas lições de Humberto de Campos, que mostra o teu evangelho, que possamos refletir e nos esforçarmos sempre para colocarmos em prática tudo aquilo que estudamos. Nós lhe agradecemos, pedimos o amparo da espiritualidade amiga, para que possam mais uma vez nos inspirar, nos fortalecer, nos amparar nas dificuldades da vida. E que possam nos inspirar no estudo da noite de hoje, para que possamos ter verdadeiramente uma melhor compreensão. Que assim seja. Então vamos finalizar esse capítulo que nós começamos a estudar, intitulado O Diabo. É, a pergunta final, para que a gente possa entender, ele diz assim: escutávamos a palavra sábia em silêncio, e porque o intervalo se fizesse mais longo, lembra que esse daqui era a citação de mais um que participava daquela conversa, né? Era o mais contando uma terceira história. Então ele diz assim, olha: assistia pessoalmente a uma aula de sabedoria numa das cidades espirituais dos círculos de Marte, quando surpreendi uma lição interessante. Então, ele não estava em Marte, ele estava nos círculos espirituais de Marte. Velho orientador de entidades inexperientes e juvenis,
comentava a existência dos inimigos da obra divina a explicar-se. Aí ele diz, ele está contando o que ele ouviu no mundo espiritual. Ele diz, o diabo existe como personificação do desequilíbrio. Então, toda a nossa atitude de desequilíbrio, isso nos mostra uma atitude do diabo, uma atitude má, na verdade. Aí interrogou um dos presentes dessa reunião lá de Marte, da colônia espiritual de Marte. Como poderíamos caracterizá-lo? Aí vem a resposta agora. Então, como poderíamos caracterizá-lo? Uma vez que o conceito que foi dado era que o diabo existe como personificação do desequilíbrio. Então, quando a gente fala em desequilíbrio, tudo aquilo que foge, o equilíbrio, ele nem está lá e nem está cá, né? Ele consegue manter-se. E o desequilíbrio pende para um lado só, né? É tudo que foge da harmonia, né? Tudo que foge da harmonia. É o protótipo, então, qual a característica? É o protótipo, protótipo é o modelo. É o protótipo da ingratidão para com Deus. Respondeu o venerável instrutor. É o modelo da ingratidão para com Deus. O diabo é do eterno o filho que menosprezou a celeste herança. Então, o que o diabo é para Deus? É um filho que menosprezou a herança de Deus. E qual é a herança de Deus? É o amor, gente. É uma atitude de amor. E essa é uma herança. É herança, porque quando João Evangelista disse assim, Deus é o amor, nós temos a herança divina que é aprender a amar. Por isso a lição do nosso Senhor Jesus Cristo. Um novo mandamento vos dou. Amai-vos uns aos outros como eu vos tenho amado. Então essa é a maior herança, é a nossa maior capacidade. Se nós nos amássemos verdadeiramente, tudo, todo e qualquer problema na face da terra estaria resolvido. Tudo, tudo estaria. Não haveria inimigos, inimizade. Não haveria, nós seríamos uma só nação. Porque nós verdadeiramente estaremos nos preocupando uns com os outros. Então, quem é o diabo? O diabo é do eterno o filho que menosprezou a celeste herança. Celeste herança. Recebe os tesouros divinos e converte esses tesouros, converte-os em misérias letais. O que é letal? É o que dá vida? Não. É o que mata. E ele colocou uma miséria letal. E o que a gente mata? A gente mata a divindade em nós. A miséria, além de feio, é desnutre e leva à morte realmente. Então é como dizer assim, o teu alimento espiritual é o amor. E uma vez que você renega essa herança divina, como ele colocou, essa celeste herança, você se converte o quê? Você como ele disse, recebe os tesouros divinos, porque nós somos filhos de Deus, nós temos essa herança, o tesouro, porque nós fomos feitos, a nossa tendência é amar. É fazer o bem. Agora a gente tem que entender que eu vivo no planeta que é 100% amor? Não. Não. Logo a gente tem que se proteger. Então a gente tem que saber onde a gente está inserido. Então eu tenho que me proteger da convivência diária. Às vezes nós temos filhos que matam o próprio pai e a própria mãe dentro de casa por causa de herança. Nós temos irmãos que se matam por causa de herança. Então a gente tem que entender que todos nós, os terrícolas, abandonamos, menosprezamos a celeste herança.
recebe os tesouros divinos e converte-os em misérias letais. Porque a nossa atitude diária é matar Deus em nós. Então, se não é do nosso jeito, a gente quer matar o outro, a gente quer esquartejar o outro, a gente quer denegrir o outro, a gente quer destruir o outro. Pegando esse gancho do seu Valdeir, que a gente chama carinhosamente de professor, a fala dele, né, quando ele diz assim, a grande maioria começa realmente errando, né? Assim? A gente tem uma tendência muito grande. Mas essa é uma característica do terrícola. O que diz o nosso Senhor Jesus quando ele diz? A gente sempre fala isso. E a gente já estudou isso até nesse item aqui. Aqui o diabo não é personificando o ser demoníaco, mas a atitude demoníaca, a nossa atitude. Então, quando o nosso Senhor Jesus falou, ele disse assim, eram 100 ovelhas, quantas fugiram? Uma. O que ele está querendo dizer? Ele está falando daquelas 100 ovelhas, ele está falando de universo. Então, perante o universo, 99% segue as leis divinas. É 1% que se rebela. Perante a criação universal, é só 1% que se rebela. Por isso é que ele disse, eu larguei 99 e fui atrás de uma. E eu vim para os doentes. Então, o grupo que está no planeta Terra faz parte desse 1%. Porque o comum, o normal, por isso que diz, o terrícola, ele não é regra, ele é exceção. Por isso que no livro A Gênesis ele vai chamar do planeta Terra de planetinha. Então, a característica do terrícola, de nós os terrícolas, é rebeldia à lei de Deus. A gente não quer fazer do jeito que Deus quer, a gente quer fazer do nosso jeito. E a gente se revolta quando não é do nosso jeito. Então, aqui, então, para nós aqui, a gente realmente escolheu o erro. Por isso a parábola de Adão e Eva. Poderia estar muito bem seguindo a reta. Mas não, nós nos rebelamos. Em que momento? No momento que nós começamos a descobrir a razão, o discernimento, as paixões. E aí a gente começou a decidir. E em que momento nesse processo da inteligência foi quando o homem teve certeza que ele é maior que Deus. Porque a parábola de Adão e Eva era o quê? Comer do fruto proibido, ela foi seduzida porque disseram que ela ficaria mais inteligente do que Deus. Então, nós não somos regra, nós somos exceção. Então, perante a criação do universo, é 1% que se rebela. E nós fazemos parte desse 1%. Então, o diabo é do eterno o filho que menosprezou a celeste herança. E nós menosprezamos. Eu não quero fazer o que o Senhor está... Até porque a lei está dentro da nossa consciência. Eu não quero. Eu não vou. Não vou. Até hoje nós somos assim, gente. Eu não vou fazer do jeito que Deus quer. Eu quero fazer do meu jeito e pronto. Recebe os tesouros divinos e converte esses tesouros em misérias letais. Misérias letais. Das bênçãos que lhe felicitam o caminho, faz maldições que estende aos semelhantes. É muito dura as palavras dele. Das bênçãos que lhe alegram o caminho, ele faz disso maldições que estende aos semelhantes. O dinheiro é uma bênção? É uma bênção, né? Mas ele não pode transformar nisso numa maldição? E ainda transferir isso para os seus semelhantes? Quantas coisas não são bênção, mas que a gente faz disso uma maldição e ainda prejudica quem está ali por próximo? Cego às belezas universais que o cercam. A beleza universal, basta olhar, a gente olha para o céu, olha para uma árvore, olha para um passarinho, olha a beleza aí universal, o próprio céu, né, que mostra o universo. Cego às belezas universais que eu cego, vive afirmando sua permanência no inferno, criação dele mesmo, em seu plano
interior. Então aqui ele já mostra o inferno como um estado de alma, no seu plano interior. Construção mental. É a alma repleta de atributos sublimes. Então, é a alma repleta de atributos sublimes, porque nós, olha só, nós não somos filhos de Deus, criação divina, não somos herdeiros, temos os atributos, nós somos repletos de atributos divinos, que permanecem, entretanto, na obra do Pai, como gênio destruidor. A bom destruir os atributos sublimes que estão dentro de nós, porque a nossa essência é fazer o bem, é amar, é ser caridoso. Seu cérebro elabora rapidamente as mais complicadas operações para a ofensiva do mal. Todavia, seu coração é paralítico para o bem. Então, o cérebro, a razão, o cálculo é rápido. E o sentimento é paralítico, não movimenta, não anda, não se mexe. Para o bem. Para pedir desculpa dói tanto, né? Muito. Para chegar na pessoa e simplesmente falar, me desculpa, isso dói tanto. E por que que dói? O orgulho. E a vaidade. O orgulho e a vaidade. Mas se for para fazer uma coisa, quer que eu vá contigo? Bora lá, vamos. Bora tomar satisfação, não deixe isso assim, não. Orgulho e vaidade. Seu cérebro elabora rapidamente as mais complicadas operações para a ofensiva do mal. Todavia, seu coração é paralítico para o bem. Porque, olha, gente, para fazer o mal, o povo é rápido. Mas para fazer o bem... Sua cabeça é de fogo para a mentira. Contudo, seu peito é de gelo para a verdade. Ou seja, a cabeça dele queima de ideias e o coração é duro em pedra de gelo para fazer o bem. Para a verdade. Essa verdade maiúscula que é Jesus, né? É o amor, né? Porque quando a gente fala em Jesus, é o amor, né? É o amor. Escarra nas mãos que o acariciam. Eu acho muito interessante isso, né? O Cristo, quando ele entrou em Jerusalém, tinha uma multidão aplaudindo ele. 3 dias depois, essa mesma multidão estava pedindo que ele fosse crucificado. Essa mesma multidão estava pedindo que soltasse Barrabás e que prendesse Jesus. A mesma multidão. Então, hoje está dizendo, eu te amo. Amanhã está dizendo, eu te odeio. Hoje está te seguindo, amanhã está te perseguindo. Parece torcida de futebol. É. Aplaude o craque. É. E depois espragueja se ele não fizer o gol. Que é dar a cada um o que cada um quer. Escarra nas mãos que o acariciam. Está sempre disposto a condenar, perverter e confundir os demais filhos de Deus. Eu vou repetir. Escarra nas mãos que o acariciam, está sempre disposto a condenar, perverter e confundir os demais filhos de Deus, lançando a perturbação geral, para que seus interesses isolados prevaleçam. Interesses isolados. Então não pensa no coletivo, pensa sempre no seu próprio, no seu interesse particular. Mas um coletivo? Não, eu não quero saber do coletivo, eu quero saber de atender os meus caprichos, os meus desejos, do jeito que eu gosto. Primeiro eu. Pela ciência e perversidade de que oferece testemunho, é um misto de anjo e monstro, no qual se confundem a santidade e a bestialidade. Bestialidade, gente, é animal.
a luz e a treva, o céu e o abismo. Criatura desventurada pelo desvio a que se entregou voluntariamente, que não é uma imposição divina a gente se desviar. Porque o terrículo ele enfiou na cabeça que para acertar que tem que errar. Que todos nós no processo de evolução a gente tem que passar primeiro para o erro para depois para o acerto. O que, que diz o livro dos Espíritos? Todos têm que passar pela fila do mal? Não. Não, pela fila da ignorância. Então eu não tenho que errar para poder acertar. Criaturas desventuradas pelo desvio a que se entregou voluntariamente. Por que nós não temos o livre-arbítrio? É, de fato, mais infeliz que infame, merecendo, antes de qualquer consideração, nosso entendimento e piedade. Então, ao invés do ódio, é piedade. Aí eu gosto sempre de lembrar quando Pedro procurou Jesus e começou a falar de algumas pessoas que realmente estavam sendo muito perversas. E, Pedro, e Jesus olhava e dizia: calma, Pedro, ele viverá. Calma, Pedro, ele viverá. Então não existe um mal que se faça na face da terra, nenhum mal, menor que seja, uma palavra mal posta, uma agressão verbal. Não existe absolutamente nenhum mal que a gente faça na terra que a gente não vá ter que acertar a conta. Nesse instante, em face da pausa do orientador, exclamou uma jovem do círculo. Lembra que ele está contando aqui o que ele ouviu lá. Satisfeita pela possibilidade de cooperar no esclarecimento da tese em estudo. A jovem disse assim, olha. Conheço, eu conheço o diabo. Pergunta o instrutor admirado. Você? Será possível? E ela, radiante, respondeu. Sim, já estive na Terra. Chama-se homem. Então é por isso que a gente fala que nós fazemos parte do 1%. Nós temos guerra no nosso planeta. Nós temos crianças morrendo de fome. Nós temos desvios de verbas. Eu me recordo uma que machucou bastante. Pegaram alimentos da escola para vender para a escola, não sei como é que foi, e adulteraram a data de validade para dar para a criança comer. Que é Satanás maior do que esse? Você imagina o que é a nossa saúde pública e dinheiro sendo estourado, desviado? A nossa educação. Então isso é coisa do diabo. Então, quem é o diabo? É o homem, é o ser hominal. E esse termo, essa etimologia é dada para quem mora aqui na Terra, que são os terrícolas. Então, que possamos realmente estar assim muito atentos à nossa conduta diária. E assim, gente, nós conseguimos finalizar mais um capítulo, capítulo 10, intitulado O Diabo. E no nosso próximo estudo, se Deus nos permitir, iremos fazer o capítulo 11, intitulado Grande Além. Foi bom, gente? Foi bom, né? Foi duro, mas foi bom. Antes de orarmos em agradecimento, vamos ouvir algumas considerações da tia que destacamos neste estudo para a reflexão dos ensinamentos. Vamos aos destaques da tia? Toda a nossa atitude de desequilíbrio, isso nos mostra uma atitude do diabo, uma atitude má. O que o diabo é para Deus? É um filho que menosprezou a herança de Deus. E qual é a herança de Deus? É o amor, gente. Nós temos a herança divina que é aprender a amar. Por isso a lição do nosso Senhor Jesus Cristo. Um novo mandamento vos dou. Amai-vos uns aos outros como eu vos tenho amado. Então essa é a maior herança, é a nossa maior capacidade. Se nós nos amássemos verdadeiramente, tudo, todo e qualquer problema na face da terra estaria resolvido.
Que não é uma imposição divina a gente se desviar. Porque o terrículo enfiou na cabeça que para acertar que tem errar. Que todos nós no processo de evolução a gente tem que passar primeiro para o erro para depois para o acerto. O que diz o livro dos Espíritos? Todos têm que passar pela fila do mal? Não. Não, pela fila da ignorância. Então eu não tenho que errar para poder acertar. Então não existe um mal que se faça na face da Terra, nenhum mal, o menor que seja, uma palavra mal posta, uma agressão verbal. Não existe absolutamente nenhum mal que a gente faça na Terra que a gente não vá ter que acertar a conta. Que possamos realmente estar assim muito atentos à nossa conduta diária. Assim, concluindo o nosso estudo de hoje e agradecendo o nosso Mestre Jesus por mais este momento de aprendizado, vamos orar? Então, assim agradecemos a Jesus, o amor de nossa vida, agradecemos a Deus, nosso Pai, o nosso Criador, e agradecemos aos amigos espirituais que aqui estão, que conduzem com tanto carinho essa atividade que nós realizamos em nome de Jesus. Que assim seja.